a todos os seguidores de plantão, mas uma rima feita de coração. Você conhece aquela página que vem dando mó ibope? Pesquisa lá no Google, hashtag Lisboa. Você conhece aquela página que vem dando mó ibope? Pesquisa lá no Google, hashtag Lisboa. Você conhece aquela página que vem dando mó ibope? Pesquisa lá no Google, hashtag Lisboa. Você conhece aquela página que vem dando mó ibope? Pesquisa lá no Google, hashtag Lisboa. Quer comprar, quer vender, quer vender, quer comprar. A Lisboa Shop é o lugar pra você anunciar. A comunidade é forte, os números estão aumentando. Todos os seguidores estão curtindo e compartilhando. Anota o número do zap pra você ver que eu não minto. E não cabe na rima, começa com 1 e termina com 5. Mas não esquenta não, que ela está dando maior ibope. É só colocar lá no Google, hashtag Lisboa Shop. Procurou, achou. Você conhece aquela página que vem dando maior ibope? Pesquisa lá no Google, hashtag Lisboa Shop. Você conhece aquela página que vem dando maior ibope? Pesquisa lá no Google, hashtag Lisboa Shop. Você conhece aquela página que vem dando maior ibope? Pesquisa lá no Google, hashtag Lisboa Shop. Você conhece aquela página que tá dando maior ibope? Pesquisa lá no Google, hashtag Lisboa Shop.